Hã? Uou! Mas como é que tu vieste aqui parar? Não toques. Ah! Diabo Lama! Diabo Lama, onde? A minha tola. Ok, Diabo Lama. Tem calma, está bem? Eu não te quero nenhum mal. Mas de que é que estás a falar? Oh, espera. Eu conheço-te. És o camponês Queixinhas. Imperador Cusco? Mas não se vê logo. Mas é que... você não... parece o Imperador. O que é que queres dizer quando não parece o Imperador? Imite-me. Qual é a ideia? Isto é um jogo tradicional da Terra? Não pode ser! A minha cara! A minha maravilhosa cara! Ok. Espera, calma, majestade. Cara de lama! O que aconteceu? Isso era o que eu queria saber, ok? Eu não me lembro! Não me lembro de nada! Espera aí! Eu estive contigo! Lembro-me de dizer que ia pôr a piscina no sítio da tua casa e depois tu passaste-te e... Tu transformaste-me num lama! Quê? Não transformei nada! Sim, e depois raptaste-me! Porquê é que eu ia raptar um lama? Não faço ideia! Tu é que és o mestre do crime! Sei lá! O quê? Pois é, para isso tinhas de ser inteligente. Ok, tenho de voltar para o palácio. A Isma tem um laboratório secreto. Vou estalar os dedos e ordenar-lhe que me transforme. É, tu! Não há tempo a perder. Vamos. É, Minorca, eu quero sair deste corpo. Entendido? Vamos. Vá construir a sua casa noutro lugar. Importas-te de repetir? Eu só posso deixá-lo voltar se mudar de ideias e construir a sua casa noutro lugar. Quero dizer-te um segredo. Anda cá, aproxima-te. Não negociei com camponeses! Assim, não vou poder ajudar. Fiz. Não é preciso. Eu vou-me embora na mesma. Não é boa ideia. O caminho é perigoso para quem não o conhece. Boa tentativa, pá. Não, é verdade. Há jaguares e cobras e areia movediça. Não estou a ouvir. Não estou a brincar. Ouça, não pode ir por aí. Não estou a ouvir nada. Ficha! Ficha! Força! Não há Cusco, nem Cuscotopia. Resolve-se o problema.